Encontro Literário apresenta hoje a íntegra da conversa entre os escritores Moacir Schlier e Carlos Susequinde. A reunião entre os dois escritores aconteceu na biblioteca do Museu da Chácara do Céu, no Rio de Janeiro. Primeiro, é um prazer enorme estar com você assim. Os contatos que eu tenho com você por livro são magníficos, mas pessoalmente ainda não havíamos estado juntos. Eu acho que isso já é uma razão para ficar muito contente de estar acontecendo aqui esse encontro. E eu devo dizer que fiz um certo esquemazinho de planejamento dessa conversa para não se perder. No meu caso, eu sou uma pessoa muito dada à digressão. E achei que uma coisa engraçada, para sair pelo menos para a parte da conversa, era contar, que eu sou uma pessoa que conta, não sou uma pessoa que disserta. E acho que você, basicamente, é uma pessoa que conta também, mas... E contar, por exemplo, os efeitos nesses dias. Eu tive esse convite feito na sexta-feira. E daí em diante, só vivi um assistir, né? Os contos todos. E fui me encantando por uma série de coincidências, de interesses, inclusive na fatura, na maneira de dar partida. Eu fiquei imaginando núcleos que teriam dado início aos suas histórias. E nesses dias, de sexta até ontem, eu fiquei empolvado dessas histórias e elas, de certo modo, se infiltraram nas coisas que eu fiz nesses dias, de uma maneira muito engraçada, que também daria para você outras histórias fantásticas. Mas, em primeiro lugar, eu também gostaria de dizer que eu não sou nem de longe um contista como você é, quer dizer, com a frequência com que você faz e como a gente vê que você se expressa muito bem, com muita força naquele espaço pequeno e que na mão de um cara que deriva com eu fica impossível de controlar, impossível. Então, meu recurso há muitos anos, não escrevo contos, umas duas vezes, mas o meu recurso tem sido prolongar, né? A narrativa sempre, né? Porque não me vêm as ideias que eu tinha deflagradoras da história, que você, às vezes, a gente nota, sente muito bem, principalmente com esses problemas que estava te falando, que eu acho ótimo esses problemas, aqueles problemas deflagram invenções maravilhosas, e todos, de certa maneira, os que eu vi ontem, a maior parte, são problemas desenvolvidos de uma maneira muito imaginativa e levando as últimas possibilidades, né? Mas, bom, eu imagino que isso, ao início disso, depois vem uma... Eu acho que... tu começaste dizendo que tu conta coisas, né? Eu acho que esse é o começo de toda a literatura. Nós somos escritores, eu acho, em primeiro lugar, porque contamos, né? E no teu caso, porque se conta grandes histórias, né? Não é todo dia que eu estou diante de uma lenda viva da literatura brasileira, por isso me sinto no dever e na satisfação de dizer isso. Contar histórias, eu acho que é o começo da vocação literária, né? Eu, quando penso assim, como é que me aconteceu isso de ser escritor, né? Porque às vezes a gente tem atitudes ambivalentes. Num momento a gente acha que é uma glória ser escritor, no outro momento às vezes a gente acha que é um desastre, né? E quando é um desastre a gente se pergunta assim, mas como é que me aconteceu uma coisa dessa? E no meu caso, as lembranças remetem inevitavelmente à infância, né? Eu sou filho de imigrantes, meus pais eram russos, vieram para o Brasil muito crianças ainda, se moraram num bairro muito conhecido de Porto Alegre, que é o bairro do Bonfim, um bairro de imigrantes, e todas as noites se reuniam na casa de um, na casa de outro, naquele frio inverno gaúcho, né, para tomar chimarrão, e fazer o que eles sabiam fazer melhor, que era contar histórias, né? Então, as minhas primeiras recordações estão ligadas, né, a esse mundo dos adultos, eles reunidos, né, e contando histórias sobre a infância deles na Europa, sobre a viagem para o Brasil, sobre o país que eles encontraram aqui, sobre as primeiras aventuras deles em terras brasileiras. E quando eu me dei conta, eu estava colocando no papel
essas histórias e depois, logo depois, as minhas próprias histórias. Então, eu acho que essa paixão pelo narrar, né, é a gênese de toda a literatura, mas ela se esgotaria aí se não fosse uma segunda paixão, que é a paixão pela palavra escrita, né, por aquela vontade de arrumar no papel, uma ao lado da outra, as palavras, né, e daquele texto tirar o prazer estético, que em primeiro lugar é do próprio escritor e depois é do leitor. Não sei se tu concordas com essa aproximação. Não, perfeito. Eu, por exemplo, eu tenho que contar também, meu início vem justamente, é mais engraçado porque já vem de um texto escrito, né? Também é da infância. É meu pai, faz um longo diário, fez 30 anos esse longo diário, todo dia. E eu já começo de uma maneira diferente, quer dizer, a história que eu conheço já está escrita no papel, né? É a história do dia a dia nosso, 30 anos. Eu até já brinquei em algumas vezes que a gente ia até olhar lá na véspera, como é que tinha sido a véspera, para saber como é que tinha sido a véspera, porque a lembrança que nós tínhamos, lembrança dos dias, era uma coisa caótica, né? Aquela coisa acontecendo de qualquer maneira, e de repente você encontra num texto a narrativa daquilo que é especificamente daquele pessoalzinho ali, daquele grupo que mora ali e tal. E isso deu, assim, um ponto de partida para mim fantástico de contar, porque era muito bem contado, diga-se de passagem, esse diário dele era uma coisa a que ele dedicava muito tempo, muita atenção, muito cuidado. E criou, para mim, criou um marco logo dessa história de, quer dizer, eu vou inventar, mas eu vou inventar sempre em cima de uma coisa já existente, né? Que não é propriamente, nem é propriamente a realidade, que já é a realidade narrada pelo meu pai, né, vista, coisa que eu pude comparar bem, perceber bem. Então, é um processo de invenção, assim, muitas vezes, e que foi meio difícil, porque também da minha família e mesmo de mim, houve muita censura a mexer no texto dele. E foi a partir, porque a minha intenção primeiro era divulgar o texto, que eu achava fantástico, aquele diário trancado dentro de casa, ninguém lia, ou fingia que não lia, porque não queria parecer que estava entrando na intimidade dele, mas os livros estavam na prateleira. Né? E a primeira censura foi essa, né, de como mudar, mexer, ousar mexer e fazer uma literatura ficcionando a partir daquelas coisas que já era um pouco ficção no ato de escrever, o dia mesmo dele. Mas é basicamente, sem dúvida, começa muito, você falou de contar as histórias que o pessoal conta. Meu pai, eu me lembro de uma coisa assim que desapareceu quase, que é ler em voz alta para adultos. Quer dizer, não é... Até foi muito engraçado que numa reportagem lá no Brasil, quando eu contei isso, dizendo que, não, meu pai me lia Machado de Assis e tal. E na gravação, o jornal tem um processo, né, de... Primeiro alguém grava, vai lá em casa, tal, grava. Depois, na redação, outra pessoa ouve a fita e transcreve, que não esteve presente. E, finalmente, alguém redige a partir daquela... Então, vão surgindo certos disparates. Um deles era esse. O redator botou que já estava desaparecendo um velho hábito que havia, que era, por exemplo, meu pai ler na cama para mim Machado de Assis ao dormir. Que leitura para um garoto dormindo ler Machado de Assis. Não era, era isso que era um hábito que realmente desapareceu. Meu pai gostava muito de ler em voz alta. E eu, as primeiras leituras, o primeiro interesse assim, por literatura mesmo, veio através dessas leituras que se prolongaram até eu estando com 20 anos. Tudo. Ele ainda nos reunia e contava, lia um conto de Machado de Assis, lia uma coisa. E esse contar, assim, realmente... já transferindo, né, o prazer de contar uma história que nem é dele, só de outro, mas contar porque está falando em voz alta, né, não está... Agora, é interessante que, quando a gente fala em contar, a gente inevitavelmente pensa em conto, né?